por achar que existe lei nesse país. Cada vez que se fecha uma janela, se abre uma porta. Agora, Deus abençoa todos nós infinitamente a todo tempo. Deus te abençoa, e a questão não é essa. Deus abençoa todo mundo. Se você existir, você já foi abençoado. O problema é que a maioria das pessoas não querem aceitar a bênção. Aceite. Aceite agora que o seu problema, de saúde, seu problema financeiro, seu problema psicológico, ele aconteceu porque tinha que acontecer. Não cai uma folha de uma árvore sem autorização, a ciência de Deus. Tudo que acontece é porque tinha que acontecer. Se você aceitar isso, você não fica mais nervoso, você não fica mais ansioso. Aceite, era a sua missão. Se você cumprir a sua missão sem a doença da filha do Betete, quantos milhares ou milhões de pessoas não seriam beneficiadas com o trabalho dele? Será que se eu tivesse saúde plena, se tudo que eu tivesse feito na vida desse certo, eu ia achar que eu ia precisar de Jesus? Eu ia achar que não tem problema nenhum morrer? Que tem coisas muito pior que morrer? Sem dor eu não ia aprender isso, né? Essa seria a mensagem final. Mostrar o livro, porque eu já ganhei antes, né? Eu tinha ganho já aquele. E eu indico como um livro, como essa mensagem final do Renato. É um livro com o coração na mão mesmo. Viu? Isso aqui foi. Você vai gostar disso aqui, cara. É emocionante mesmo. Não falei que o cara era bom pra caramba? Sim. É bom de interromper e xingar, né? Acho que foi um dos podcasts que eu xinguei menos, não é isso ou não? Só teve um, não foi? Hein? E amanhã você vai no Marcelo Andrade e lá também não pode xingar. Ah, não pode não, é? É, ele tá aprendendo aí. Ele, né? Marcelo Andrade nem ia gostar muito dessa conversa de como é a sua denominação. Do que se fala? Ele acha que, né, Marcelo Andrade, que acha que só católicos vão pro céu, não é isso? Hein? E os católicos verdadeiros, ainda tem isso, viu? Daqui a pouco ele vai dizer que são 144 mil e que não se contaminaram com mulher, né? Esse que tem lá. Hein? Ah, tá todo um mago de fogo aqui, né? Hein? Eu prefiro acreditar na história do bom ladrão, não é isso? Pode reforçar aqui pro nosso público. O bom ladrão, Dimas na tradição católica, né? É, os outros vagabundos, tinham vagabundos sendo mortos. Não, Jesus não tinha só inocente ali, né? Na cadeia tem inocente, mas também tem um monte de vagabundo ali, não é isso? Tem. E ele diz, a gente é vagabundo, a gente merece isso. Você, ele não. Ele nem sequer se defendeu. Aí ele fala, eu não sei se você é realmente filho de Deus, mas se você for, lembre de mim que eu morri do seu lado, não é isso? Com certeza. E ele diz, até o fim do dia estará comigo. Estaremos juntos no paraíso. Uma palavra, nenhum de nós é digno de entrar na morada, mas basta uma palavra. Serei salvo. Emocionante esse final, hein, Mel? Minha honra. Minha honra, seu amigo. Viu? Rapaz, a história da filha e tudo foi muito porreta, velho. Você vai ver esse livro aí, cara. É, eu contei a história, já conversei com o Renato algumas vezes por telefone para agendar, eu não queria fazer a live de forma virtual e no momento certo, que é hoje, né, a gente está aqui em São Paulo, e eu estava pensando convidar o Alexandre, ele me manda uma mensagem no meu WhatsApp, chama o professor, falei, foi transmissão de pensamento aqui e tudo. E a gente está todo mundo aqui reunido. E eu louco para ganhar um almoço de graça. É, hoje não tem jejum intermitente. Saindo daqui, a gente vai... Vocês que mandam aí, onde é que eu vou pagar? A gente vai almoçar junto. Mas eu termino essa live aqui agradecendo ao Renato, ao professor. E o que me impactou aqui dessa nossa conversa é exatamente isso. Então, hoje, quando a minha filha vai completar 21 anos, agora em junho, eu passei por várias dificuldades, que nem eu te falei, acordando de madrugada para ir no quarto dela e ver se ela estava respirando, se ela estava viva. E naquele momento, muitas guerras espirituais, né, Renato, no sentido, por que eu? Né, que a gente sempre faz essa pergunta, né, por que eu? Sou um trabalhador, estou aqui vendendo almoço para pagar a janta. A história de Jó se repete em cada um de nós. Deus mostra a Jó o futuro passado e os ETs, outros mundos, e diz assim, você compreende isso? É. Então, meu filho, não é para você compreender, sua missão aqui é obedecer, não é isso? É. Se você tentar compreender, meu irmão, você vai querer ser Deus, você está seguindo o diabo. A gente pergunta. Agora, hoje, né, depois de 20 anos, olhando para toda essa caminhada, a gente entende por que, que eu estou aqui hoje. Por que, que o trabalho do Fernando Betete, jornalista na área da saúde, está aqui para você ver aí, levando informações a respeito para você viver mais e para você viver melhor, com mais saúde física, mental, emocional e espiritual. Se eu não tivesse passado, que nem eu escrevi aqui, a ferro e fogo, talvez eu não estaria aqui. Doeu muito, mas eu aprendi e estou agradecendo a Deus todos os dias e fazendo o meu trabalho aqui, apesar de todas as dificuldades. Compartilhe essa live. Muito obrigado. Deus te abençoe. Até a próxima.